Começando mais um Diário da Dieta. Hoje é terça-feira, 8h30 da manhã. Eu já tô preparando o meu cafezinho da manhã. Eu já preparei um omelete na forminha aqui de whey. Vou pra dar uma carinha nova assim no omelete. Eu quero comer também, olha aqui, ó. Um moranguinho picado. Tô numa fase de morango, gente. Olha, acho que tô comendo morango todos os dias. Picadinho, ai, eu gosto de jogar nele. Um melzinho, uso melado de cana, jogo também amendoim picadinho, fica muito, muito gostoso. Eu vou comer assim rápido, porque 8h50 vai começar a minha aula, então não vai dar pra ficar enrolando hoje não. Olha o que aconteceu, gente, dá pra ver, grudou aqui. Essa máquina de waffle é antiaderente, mas aí eu acho que coloquei pouquinha manteiga. Eles pedem pra colocar, ah, passa um pouquinho de óleo de manteiga, mas acho que eu passei bem pouquinho e aí grudou. Então agora vai ser um waffle grudadinho. Vamos ver se eu consigo tirar. Ai, gente, tá bem grudadinho. Bom, consegui tirar um omelete aqui, ó. Ficou só um pouquinho grudado. Essa partinha tá meio feinha, mas deu pra salvar. Vou colocar no prato e vou ver o que eu vou conseguir de salvar, deixar ele mais bonitinho. Olha aqui, nem parece que foi um waffle resgatado, hein? Até que ficou bonitinho, né, gente? Então aqui meu omelete. Ó, o morango com canela, com amendoim picadinho. Vou tomar um chazinho de erva cidreira. E eu comprei essa torradinha aqui, multigrãos. Vou comer esse pãozinho aqui. Oito e cinquenta, não acabei de comer ainda, falta um biscoitinho aqui, um pãozinho, um morango, mas a aula já vai começar, então aqui ó, comendo na frente do computador mesmo. Aí. Professor falando, né, aguardando mais uns minutinhos pro pessoal entrar, porque é 8h51, a aula é 8h50, eu vou continuar aqui, terminando de meu café da manhã e vendo a aula. Vou fazer agora o meu pré-treino, porque é meio dia e 30, eu vou pro CrossFit. Eu tô rindo aqui, porque, gente, tô parecendo um Polo Norte, né? Eu tava assistindo a aula, meu Deus, me deu um frio, minha aula acabou agora. Me deu um frio no medal, falei, saí correndo, peguei o casacão. Aí, na hora que eu vim aqui, falei, nossa, onde você mora, né? E é isso, gente, ó, pro meu pré-treino, eu coloquei uma banana. E aí tem uma colherzinha da pasta de amendoim com um pouquinho do nibs de cacau e também joguei por cima a canela. Então esse vai ser o pré-treino. Eu também vou tomar um cafezinho para dar tipo aquele up maravilhoso e fazer um treino surreal. Meio-dia e 15, a pessoa de um Polo Norte de repente aparece de verão tropical. Já me troquei, gente. Vou treinar, hein? Ah, escovar os dentes. Escovar os dentes, colocar aparelho. Tô usando aparelho. Inclusive, ai, vocês também podem usar o aparelho que eu uso, gente, que ele é transparente. Deixa eu pegar ele aqui. Eu vou deixar. Cadê meu aparelho? Meu aparelho! O aparelho é tão invisível. É tão invisível que nem eu tava achando ele, minha gente. Eu tô usando esse aparelho aqui como aparelho invisível. E é aparelho pra arrumar os dentes mesmo, sabe? Eu coloquei ele em março. Então, em 6 meses, o meu dente já vai arrumar. E aí, eu vou escovar os dentes, vou colocar e vocês vão ver como ele fica invisível. Tem desconto pra vocês que eu consegui. Quem fechar esse aparelho vai ganhar 10% de desconto, tá, gente? Eu vou deixar o link pra vocês marcarem, entenderem tudo assim na descrição do vídeo, tá? Mas agora deixa eu ir logo escovar os dentes, colocar aparelho. Gente, ó. Coloquei meu aparelho. E agora, gente, partiu o CrossFit. 2h25 da tarde agora. Cheguei do treino e agora eu vou almoçar.
E vai ser almoço e pós-treino. Ontem eu preparei minha comidinha da semana, então já tenho, gente, tudo pronto. Então tem chuchu com cenoura. Aqui, esse é o quê? Abóbora. Opa, que eu cozinhei. Aqui é um arroz de couve-flor. Aqui é um franguinho. E tem também brócolis. Tem arroz também, que eu não peguei, mas tem. Aqui, meu arrozinho com vagem e abobrinha. Vou colocar um pouquinho de cada coisa para almoçar. Prontinho! Já esquentei aqui meu almocinho. Eu amo ter essa variedade de legumes, de nutrientes. Eu acho tão maravilhoso. Então aqui tem tudo. Tudo que eu mostrei para vocês tem: o franguinho, arroz, chuchu, cenoura, abóbora, o arroz de couve-flor e o brócolis. Partiu agora, começa a comidinha deliciosa. Tá bem quente, eu gosto de comida bem quentinha, mas essa tá bem quente. E é isso aí. Acabei de almoçar. Depois do almoço, bate uma vontade de comer um docinho, né? E tá tudo bem bater essa vontade. E tá tudo bem também a gente comer um docinho. Não tem problema, sabe? Comer um chocolatinho, comer uma coisinha gostosa, uma coisinha docinha depois do almoço. O único problema é o quê? É o exagero. Eu agora vou comer um chocolate. Vou comer uns dois quadradinhos. E tá tudo bem comer dois quadradinhos. E é diferente de eu comer essa barra inteira. Se eu comer essa barra inteira, pode sim prejudicar a minha alimentação, pode assim prejudicar minha dieta, os meus resultados, vai me dar uma dor de barriga também, que não é que eu quero. Mas agora se eu comer uns dois, três quadradinhos, vai matar minha vontade de comer um docinho. Vai matar essa vontade que fica depois do almoço. E é muito bom matar a vontade. Passar vontade, sabe? Ficar, ai, não comer. Eu acho pior. Porque a vontade vai crescendo, crescendo. E ao invés de comer dois quadradinhos que não faz mal, se a vontade triplica, você acaba comendo a barra inteira, exagerando. Aí que é o nosso erro, o exagero. Comer dois, três quadradinhos, tá tudo bem. Mas agora comer a barra inteira, aí que morre o perigo. Aí que não é legal. Vou comer agora esse chocolatinho que ele é 70% cacau, tá? E vou mostrar pra vocês. Eu gosto de fazer assim, já cortar os meus três, separar aqui o resto e me deliciar com esses daqui. E esquecer que existe esse daqui, tá? Deixa pra lá, me delicio com esse e mato a minha vontade. R$6,24, acabei de fazer o mingau, tá a coisa mais feia do mundo, mas tá muito bom. Fiz um mingauzinho eu faço com água e aveia, aí coloquei banana, coloquei morango. Tem receita de mingau aqui no canal, tá? É só digitar no campo de busca. Mingau Drica Oliveira, que vai aparecer o jeitinho que eu faço. Ah, tem pasta de amendoim também. Isso daqui, ó, foi a meleca que eu fiz ali no micro. E jogou pra fora. Ah, oh, uma sujeira maravilhosa. Mas é a vida como ela é, né? Temos essa verdade aqui. Isso daqui é jantar, é lanchinho, é um pouco de tudo, gente. Dia seguinte, ontem o mingau foi minha última refeição, comi o mingauzinho e cama. Bom, agora eu tô indo lá na perfumaria, quero comprar umas coisinhas assim que eu tô precisando e vou levar vocês comigo. Acabei de sair da perfumaria. Olhe minha sacola. Quando eu chegar em casa, eu mostro para vocês as comprinhas que eu fiz. Comprei coisinhas legais.
Aí eu mostro em casa. Oi, picolé! Tudo bem? Tá tudo bem com você? Ritual pra dar oi. Você sentou? Você sentou, meu amor? Você sentou, meu mamãe? Já cheguei aqui em casa, na saída. Depois que eu fui na perfumaria, eu passei também no mercadinho que tem aqui na frente de casa. Aí eu comprei aqui, ó, mamão. Deu vontade de comer mamão agora aqui no café da manhã. Que eu comprei também chazinho de 6 ervas. Erva doce, cidreira, hortelã, menta, camomila e anis. Comprei pra experimentar, muito bom. Passei na lojinha de produtos naturais, comprei leite em pó e comprei também amendoim granulado, que eu sou apaixonada. Fazendo aqui o meu waffle de omelete, muito bom pra tomar agora aqui. Bom, e eu vou tomar meu café da manhã, é café da manhã e pós-treino. De manhã fui pro CrossFit, treinei antes do cross. Eu comi só uma fatia de pão integral com geleia, essa geleia aqui de goiaba, uma fatia de pão integral com a geleia de goiaba. Mandei pra dentro um cafezão preto e fui treinar. Saí do cross, fiz todo o meu rolê, né? Perfumaria, mercadinho, lojas de produtos naturais. Cheguei em casa, agora vai ser o meu café da manhã, vou fazer aquela refeição gostosa, que é café da manhã e um pós-treino também. Eu sou mestre, gente, em cortar mamão um pedaço mega pequeno e outro pedaço mega grande. Tipo, mó pedação. Ai, gente, fica muito desproporcional. Ah, vou cortar mais um pedacinho aqui pra ficar igual e comer, né? A metadinha realmente do mamão. Gente, tá aqui então meu omelete que eu coloquei. Requeijão, joguei oreganinho por cima. Muito bom, né? Gente, omelete só com ovo e temperinhos e salzinho, só isso mesmo. E aqui, ó, coloquei um pouquinho de leite em pó no mamão, um pouquinho de esse amendoim picadinho, canela, isso aí. E aí, fiz aquele chá com tudo misturado pra experimentar. Ó, gente, acabei de colocar aqui as comprinhas que eu fiz lá na perfumaria. Ó, nossa, o sofá cheio de pelo, né, gente? Ah, gente, isso aqui, ó. Quando a gente tem uma coisinha perfeita dessa... O combo é essa perfeição junto com pelo. Então é coisa do consumidor querer, né? Aí junto vem esse brinde, mas o brinde vale a pena, gente. Isso aqui tudo, ó, vale a pena diante disso aqui, né? Né, perfeição? Né? Oh, meu Deus. Então vamos voltar aqui, mãe. Peguei esse creminho aqui pro corpo. Eu gostei, porque aqui, ó, vitamina E, Q10. Vamos lá. Ah, achei legal, porque assim, ó, acho prático o creme que é assim, sabe? De apertar. Legal. Ai, que gracinha. Que eu comprei dois, por quê? Pra viajar. Um pra colocar sabonete líquido do rosto, que eu uso. E o outro pra colocar esse creme, que ele é muito grande. Tem 400ml. Aí comprei essa buchinha vegetal, que eu gosto pra... Olha que legal, bonitinha, né? Pra lavar pé, essas coisas, passar no corpo. E um Curvex, que eu queria muito um Curvex, que o meu ficou muito, muito enferrujado, tive que jogar fora. Um cotonetinho, isso aqui que... Ai, gente, eu adoro tudo que tem de ml, assim. Ai, eu uso bastante, sabe? Ai, quero pegar um medidinho assim, então eu gosto muito dessa... medidinha. Aí essa aqui foi minha comprinha da perfumaria. Deixa eu ver. Tô com a notinha aqui. Quanto que eu gastei na perfumaria? Ó, R$69,10. Bom, gente, passando agora pra encerrar esse vlog, eu espero assim demais. Espero muito mesmo que vocês tenham gostado aqui de ver minhas refeições, de assistir esse vídeo. Se inscreva no canal, deixa o seu like, que ajuda muito, muito aqui no crescimento, tá? Compartilhe o vídeo, compartilhe nas redes sociais, no grupo de WhatsApp. Me segue lá no meu Instagram, drica.olive, com 2 L's, tá bom? Um beijo imenso, te vejo no próximo vídeo, tchau!